Quero fazer agora aí uma pergunta. Bruxismo. Como resolve isso? Claro, vocês têm que procurar um profissional, né? Eu já procure um profissional antes, agora vamos falar de bruxismo. É tipo isso. Eu tô dando a recomendação antes da pergunta. Me falem o que acontece, por que acontece. O bruxismo ele pode estar além do associado, estresse, né? principalmente o estresse, mas a diversas situações, até mesmo um mau posicionamento dental. Isso pode gerar um quadro de... Exacerbar, né? Exacerbar o quadro do bruxismo, né? O bruxismo, ele é um problema do sistema nervoso central, né? Então, quando você está mais ansioso, nervoso, estressado, é quando provavelmente você vai apertar mais, né? O bruxismo, ele está dentro de uma disfunção que é a DTM, que é a disfunção temporomandibular. Tá. Então, o bruxismo é um dos pontos dentro dessa disfunção, na verdade, né? E claro, Como resolver? vai tratar, como... Vamos lá, como procure resolver. um profissional. Não, calma, já pode adiantar. Já pode adiantar. Normalmente, fazemos uso de placas para estabilizar, porque se houve o bruxismo, você teve uma perda dessa dimensão da altura da sua mordida. Tá. E precisamos restabelecer, por causa que se cada vez mais for ficando compacto essa região, aqui Desgastando também, mais, né? Nessa parte da ATM, da articulação temporomandibular, também pode sofrer, vai sofrer em consequência disso. Esse desgaste do côndilo, e aí começa a ter deslocamento, estalidos, dor. E essa dor ela pode ser irradiada tanto para essa parte temporal, até mesmo para essa parte cervical. Dores de ouvido também. Né? É muito comum o paciente procurar um otorrino, fala, não tem nada no seu ouvido, é por conta do apertamento. Restabelecendo isso, e normalmente essa placa não é feita mole, porque tudo que é mole a gente estimula a mastigar cada vez mais, né? Porque fala assim, vamos fazer uma placa mole, porque para evitar esse impacto. Não, então a gente faz uma placa mais dura, a gente pode conciliar com a acupuntura. Legal. Com a bandagem. Boa. Né? Com a fisioterapia. Com a parte da harmonização. A fisioterapia, ela auxilia muito, né? Então, exercícios físicos é extremamente importante. Porque quanto pior a sua postura, pior vai ser também o seu problema. Porque isso aqui está relacionado com uma má postura, né? Então, é um trabalho multidisciplinar tratar um paciente com bruxismo, com disfunção temporomandibular. Mas o bom é que tem tratamento. Tem. Não tem cura. Não tem cura, mas tem tratamento. Mas tem tratamento. Tem tratamento para dar uma qualidade Sim, claro. melhor, né? Mas, e pode ser confundido o estresse do dia a dia, aquela pessoa que ficou muito tensa e ficou mordendo a noite toda, dormindo, mordendo. Pode ser confundido o estresse com o bruxismo ou teve esse tipo de atitude, é bruxismo? Como é que é o diagnóstico, eu dou esse diagnóstico de bruxismo? O bruxismo é o rangir, né? É o desgaste dos dentes, aí na avaliação a gente vai avaliar esse desgaste, mas a pessoa mesmo, ela pode acordar com a face muito cansada. Parece que é engraçado isso, mas a gente pergunta, você acorda com a face cansada? Eles acordam, parece com uma face pesada, derretida. Tá. Né? Também esse pode ser um dos sinais. Pode ser um dos sinais. Então eu acho que eu tenho bruxismo no corpo inteiro. Tem dia que eu acordo parecendo um Munra, cansado. Brincadeira. Vamos voltar para o ponto. Então quer dizer que pode. Então a cara derretida, é ótimo, adorei essa daí. Pesada. Sensação de pesada, né? Mas e na parte interna? Tem mais alguma coisa que a gente consegue ter próximo da bochecha, ela forma uma linha branca, chamada linha alba, ela também fica marcada. Tá. A bochecha interna, né? A parte interna da bochecha fica assim, uma marca. Ela fica uma linha certinha. Linha certinha. A língua também. A língua fica dentada, ela fica cheia de marcas, né? Dentes desgastados. Então é bom isso. Então, se você suspeitar, acorda, vai lá no espelho, lá, não com a cara de derretida, cansada. Não vale de ressaca fazer isso, né? Tipo, não, acordei. Um dia a dia normal, vai lá dar uma olhada, né, nesses pontos, né? Teve o primeiro sinal que teve, procure um profissional. Tô esperto.